Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. E hoje voltamos com Assassin's Creed Valhalla aqui no canal. Com cara, mano, eu não acredito, mas sim, manos, conseguiram derrotar o Zelote. Quem viu o último vídeo que nós postamos, último não, né, um dos últimos vídeos que nós postamos, acho que foi dia 14, né, onde tive acesso a um novo hands-on com uma build já, meu, bem avançada, perto daquela que nós fizemos no meio do ano, viu que nós enfrentamos o Zelote. Quem não viu é esse cara que vocês estão vendo no vídeo aqui, ó, que são os novos mercenários, né, vamos assim dizer. Em Origins a gente tinha os Filactais, em Odyssey os mercenários, e aqui em Valhalla teremos os Zelotes, esses paladinos, né, esquisitões aqui, mas que são muito, muito cruéis de matar. Eu não consegui matar, mal consegui tirar um percentual bacana de vida dele. Outros colegas que também jogaram não conseguiram, mas lá fora na gringa os caras conseguiram, mano. E eu tô trazendo esse vídeo pra vocês pra mostrar que é possível derrotar esse cara e qual foi o esqueminha, a artimanha que a galera lá fora usou, meu. Já deixa o like aqui pra dar aquela baita força no trabalho que a gente faz. E o WhatsApp para... Pronto. E se você ainda não viu, né, o vídeo que nós fizemos, mano, tem 50 minutos de vídeo. Deixa eu pular aqui. Aí. Tem 50 minutos de vídeo, tá? Onde nós fizemos, falando tudo certinho da build que nós jogamos. Cara, tem muito detalhe. O cardzinho tá passando aqui em cima. Vai lá, dá uma espiada depois, beleza? Mas então, caras, deixa eu mostrar pra vocês. Meu, aqui eu passei um bom tempo enfrentando esse malaca. E, caras, tipo, ele não tem abertura. Pelo menos as armas que eu tava utilizando, olha só, meu, não fazia nada, nem cócegas no escudo dele, tá ligado? Olha aí. A vida dele, gigantesca. Esse aqui em questão se chama Redwalda, acho que é assim que fala, não sei. Mano, vocês viram o tanto de vida que tira? Fora esses bagulho de bomba que ele fica atacando na gente, pá. Mano, é abraço. Eu tentei de tudo quanto é jeito, não consegui. Fiquei quase uma hora e o bagulho foi louco, mano. O bagulho foi louco, eu apanhei pra caramba. Mas enfim, deixa eu mostrar pra vocês, mano, a proeza que os caras fizeram. Deixa eu colocar aqui. Ó, claro, dá os devidos créditos, né? O primeiro maninho que eu vi foi esse que mandaram pra mim, aliás, né? Quero agradecer aí a vocês que entraram em contato comigo lá no Twitter e tal. Agora eu não vou saber o nome de cabeça, mas mandaram pra mim. Pô, Kalil, veja aqui e tal. Mano, obrigado. Isso que vocês fazem, caras, é impressionante. Eu fico muito feliz, porque eu fico na correria aqui, cara. Tipo, o tempo que eu tenho pra produzir é de noite, madrugada e final de semana, né? Porque eu trabalho em uma empresa, em horário comercial e tal. Eu não consigo fazer, não consigo pesquisar, procurar às vezes. E vocês fazem isso por mim, cara. Total agradecimento, de todo o meu coração. E, ok, aí vocês mandaram, ó, Zanar Aesthetics. Esse cara, ele foi muito esperto, cara. Foi muito massa o que ele fez, ó. Vou colocar o vídeo dele aqui pra que vocês possam ver. Deixa eu só dar uma esticada. Será que dá pra dar uma esticada aqui? Bom, não tem problema também. Mas vejam aí o que esse cara fez, mano. Ele não foi sozinho, ele não foi sozinho, mano. Ele pegou o Uba e o Ivar, cara. Olha o que o Ivar fez. O Ivar, ele é descontrolado, ele stuna o boneco em cada ataque. Eu não sei como ele fez isso. Eu acho que, tá vendo ali, ó, tem uma missão ali em cima. Tilting the Balance, sei lá. E nessa missão, você tá com o Uba, se eu não tiver enganado. Só que como ele conseguiu o Ivar também, eu não sei. Enfim, só sei que ele catou uma missão onde você tá com os dois bonecos. E ele foi atrás do paladino, cara. Achou o paladino. E aí deu muito bom. Olha lá. Olha o que o Ivar faz. Então o que, que ele fazia? Enquanto o boneco, olha lá, ó, tava atacando um dos dois irmãos, ele ia lá e batia. Quando um dos dois bonecos, irmãos, stunava, né, o Redwalda lá, o paladino, ele ia lá e batia. Então, tipo, deu muito bom, cara. Deu muito bom, olha lá, ó.
Ele foi muito esperto, cara. Ele foi muito esperto. Queria esticar isso aqui, mas não tá dando. Bom. Olha lá. Já era, mano. Olha o Ivar. Olha o Ivar. Muito massa. Aí, caras, o outro maninho que também conseguiu, e esse conseguiu na raça sozinho, foi o Shiraku. Vocês estão ligados, né? Um canal muito grande. O cara faz, mano, uns vídeos muito bacanas. Os links eu vou deixar tudo aqui na descrição, tá, pessoal? E esse cara, olha a tática que ele usou. Ele pegou, pessoal, o... Peraí. Eu acho que não dá pra... Bom, enfim. Olha a tática que ele fez. Eu avancei um pouquinho aqui na velocidade. Ele pegou um machado de duas mãos. E olha aí. O paladino ataca, esquiva e duas machadadas. Olha lá, ó. Stunou. Só que nem eu falei pra vocês. O stun desse boneco é muito rápido. Não dá pra vacilar. Bateu. Pau, pau. Pau, pau. Essa é a arma perfeita pra pegar pelo menos esse zelote, né? Olha isso, cara. E foi de boa, mano. O cara foi de boa. Olha lá. Tá com um veneninho na arma. Caramba, mano. Como que a gente não pensou nisso, mano? Em testar essa arma, velho. Diminuir aqui a velocidade pra vocês verem no tempo real. Ó, pau, pau e já era, mano. Já era, já era. E aí olha que legal, na hora que você vai matar o personagem, olha o assassinato, galera. Mata. É aquele raio-x. Flow. E assim como nos Assassins antigos, tem aquele esquema, né, de você falar com a alma, enfim, do seu inimigo, né, onde ele vai contar algumas coisas, falar a versão dele e assim por diante. Massa, massa pra caramba. Eu não imaginei que alguém iria conseguir, cara, que eu não sabia, nem não imaginei que dava pra matar esses bonecos, né. Na build que nós jogamos, cara. Porque, pô, olha aí. Eu apanhei absurdo. E eu tentei outras armas. Porém, essa daí, essa, o machadão, eu não testei, cara. Eu testei essa, eu testei a espada contra o maluco. Testei duas machadinhas. Não foi, mano. Não foi. O bagulho... Mas agora a gente sabe que dá pra matar. E quando eu vi, cara, que vocês mandaram pra mim isso aqui, eu falei, pô, eu tenho que mostrar isso pra galera, mano. O pessoal tem que ver que é possível e qual foi a manha, né, que o pessoal usou. Quando o jogo sair, é óbvio que a gente vai trazer aqui também, se Deus quiser, tentando e conseguindo matar esse cara. Tudo dubladinho, localizado e tal. Vai ser legal pra caramba. Galera, é isso, tá? Que eu tinha pra mostrar pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, beleza? Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu, até mais.